Agora vamos falar com o Felipe Killing. Ele está em Tanja, no Marrocos. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، تحياتي للجميع ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي راح فيه لما قاله الاعلام البرازيلي على اللقاء الودي الذي سيجمع غدا بين المنتخب الوطني المغربي والمنتخب البرازيلي بمدينه طنجه. الاعلام البرازيلي تحدث عن هذا اللقاء وعن الاستقبال الرائع لبعثه المنتخب البرازيلي بالمغرب وخاصه بمدينه طنجه وتكلموا على هذه المباراه واعتبروا بانها مباراه ستكون قويه ومع منتخب المصنف الرابع عالميا واللي حقق واحد الانجاز تاريخي في مونديال قطر 2022 وتكلم ايضا الاعلام البرازيلي على الاستقبال وعلى التعامل الرائع ديال المغاربه لا في الشارع ولا كذلك في البعثه ديال المنتخب البرازيلي في مدينه طنجه ولا في الملاعب ديال التدريب يعني انبهروا بالمستوى ديال المغرب لا على مستوى التنظيم وكذلك الملاعب ديال التدريب وحسن المعامله اخواني خليكم تشاهدوا شنو قال الاعلام البرازيلي على هذا لقاء الودي مع المنتخب الوطني المغربي فيديو رائع يستحق المشاهدة نتمنى أنكم تخليونا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا جرس واعطوني توقعاتكم للمباراة تحياتي للجميع وديما المغرب Agora vamos falar com o Felipe Killing. Ele está em Tanja, no Marrocos. Ontem já fez a primeira aparição aqui no programa, já trouxe notícias. E estamos muito curiosos, Killing, porque é uma seleção Diferente, com jogadores que pela primeira vez estão vestindo a camisa verde-amarela, não é? Então, tem um componente a mais. E o adversário é uma seleção forte, a quarta colocada no Mundial. Queremos saber detalhes, novidades, notícias. Killing, um abraço e conte tudo. Tudo bom, Renata? Denilson. Pois é, viu? É um amistoso que não vai ser fácil para o Brasil, a seleção do Marrocos, semifinalista na Copa do Mundo. A partida vai acontecer neste estádio que está atrás de mim. Todos os ingressos foram vendidos 65 mil ingressos vendidos. É uma torcida que vai ver pela primeira vez o Marrocos jogar aqui depois da belíssima campanha. Na Copa do Mundo. E é uma torcida muito apaixonada por futebol. As pessoas, elas, quando descobrem que a gente é do Brasil, começam a falar sobre futebol. Eu vou pegar um casaco aqui, Felipe, me passa aqui o nome do telegrafista, Felipe. A gente tem esse casaco do Brasil e é impressionante como esse escudo abre portas. Ontem, inclusive, a gente não estava conseguindo achar táxi aqui na saída. É, da, do, da coletiva. E aí uma mulher viu antes com o casaco do Brasil falou: Olha, vocês não vão conseguir achar táxi, que tá tarde. Eu levo vocês até o hotel. Isso porque ela viu o casaco da seleção brasileira. Então é impressionante como o Brasil é muito querido por conta do nosso futebol. Bom, hoje vai acontecer o primeiro treino com todos os jogadores à disposição. Isso porque. Ontem apenas 13 jogadores participaram da atividade completa. Alguns que vieram do Brasil chegaram só à noite, precisaram ir até Casablanca e aí pegar 3 horas e meia de estrada até a cidade de Tanger. E quem jogou no domingo fez uma atividade mais leve, correu ali em volta do gramado, como o Rodrigo e o Vinícius Júnior, jogadores do Real Madrid. Então hoje a gente vai ter uma ideia melhor do que o Ramon Menezes pretende. Com esse elenco que ele convocou, de fato, tem jogadores com idade para o Mundial Sub-20, que vai começar agora em maio, tem jogadores com idade olímpica, lembrando que a Olimpíada é ano que vem, e tem jogadores mais experientes que vão fazer parte, certamente, do ciclo até a Copa do Mundo. Talvez a gente possa ver aí o esboço de um time titular. Existe muita curiosidade. Como que ele vai levar um time titular a campo? Será que ele vai misturar jogadores que estiveram com ele no Sul-Americano Sub-18? Vai priorizar a base que veio é, do Catar? Né? Tem jogadores como Casemiro, o Vinícius Júnior, o Rodrigo. Então a gente está muito curioso. E para entender também, fia de jogo do Ramon Menezes. E, já tem algum esboço de time titular? Já parou para pensar se ele vai fazer uma mescla ou se ao longo do jogo, da partida, ele pode colocar esses atletas mais jovens que estiveram com o Ramon no sub-20? E outra, o adversário não é fraco? Não, semifinalista, né? De, de Copa do Mundo. O Marrocos, é, dos, dos 30 convocados, 20 estiveram na. Na Copa do Mundo, provavelmente deve entrar com o time principal que disputou a, a Copa do Mundo, então é um confronto, um amistoso muito difícil para a seleção brasileira. Os principais jogadores da seleção provavelmente estarão em campo. E aí, ao decorrer da partida no segundo tempo, ele deve dar oportunidades para os jogadores mais jovens. Só para lembrar, é a primeira vez que a torcida do Marrocos vai ter a chance de ver esses caras atuando depois da Copa do Mundo. Claro que eu imagino que vai ter um clima de celebração, não é? Também de reconhecimento pelo que aconteceu na Copa, eliminando seleções como Espanha e Portugal, não é? Enfim. E por outro lado, o Brasil também. Pode mostrar novas caras, jogadores que com personalidade, mais do que tudo, já tem condições de seguir vestindo a camisa da seleção. Eu acho que o, o, o pensamento dos jogadores mais jovens tem que ser esse, deixar uma, uma boa impressão nessa primeira convocação. Imagina, Dê, você já passou por isso. A primeira vez com a camisa da seleção principal, porque é muito emocionante, eu imagino, você poder participar do processo da base, já ganhar experiência, começar a entender esses torneios internacionais. Mas quando vem a convocação valendo para a seleção principal, e é uma convocação diferente, porque é um técnico interino, pode ser até que fique, não sei, mas não é a probabilidade pelo menos a mais provável e aí de repente você tem jogadores diferentes eu tô curiosa ainda mais se vai ser aqui na Band a gente vai acompanhar tudo literalmente de camarote é cara eu, eu tava vendo a entrevista do, do Vitor Roque também do André é obviamente a retrospectiva né na de, de, quando eu fui convocado para a seleção eu não tive a oportunidade de jogar em seleção de base Fui convocado a primeira vez já direto para a principal, né? E Com quantos anos? Dele? Eu tinha, acho que, 17 para 18 anos. Poderia estar numa seleção de base. É, e é, eu não tive a oportunidade de jogar por seleção de base. E aí eu fui direto para a seleção principal. E eu lembro da, da minha ansiedade, do meu nervosismo. Eu queria fazer as mesmas coisas nos treinamentos, por exemplo, que eu fazia no São Paulo, só que eu não conseguia, porque a perna ficava tremendo e tal. Então eu fico imaginando a cabeça desses do, do Vitor Roque e do, e do André, os dois que falaram ali na, na, na coletiva. Aparentemente o André parece estar mais tranquilo do que o, o Vitor Roque, 18 anos. Mas eu desejo a boa sorte para esses jovens jogadores que foram convocados para a principal. De passar tudo para vocês Então desculpa esse, esse improviso Mas agora está tudo certo A gente está aqui em frente então, ao hotel da seleção brasileira Todos os 23 convocados já chegaram O último a chegar foi o Arthur Lateral direito do América Mineiro Que jogou no domingo às 6 da tarde Em Belo Horizonte Por isso que ele demorou um pouquinho mais para chegar Hoje o Ramon Menezes já vai poder fazer um treino Com todos os jogadores à disposição e é engraçado a gente pensar, né, Barreto, na atual dinâmica da seleção brasileira, porque o Ramon é um técnico interino que vai comandar a seleção durante essa semana e no jogo de sábado. Ontem chegaram primeiros, primeiros jogadores que atuam na Europa. É, todos estavam à disposição para o treinamento. Vinícius Júnior, é, Casimiro, enfim, todos todos que atuam no futebol europeu já foram para o campo e o Ramon já fez um treino bem puxado. O treino começou por volta das 5 da tarde e durou até 7, 7 e pouquinho. Foi um treino puxado e aí é engraçado porque.